E aí pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Nathan Miglioli e hoje estou trazendo para vocês uma nova série de The Sims 2 com o Sam Kyle. Bom, vocês viram aí o Create assim e agora vamos escolher uma casa para ele. Olha, eu já tinha gravado 3 episódios, só que eu recomecei tudo do zero por um motivo muito idiota. Meu microfone estava desligado. Então, não capturava nada de áudio. Então, vamos voltar aqui. Vou refazer tudo que eu tinha feito. A casa que eu tinha escolhido era esta, que está à venda por 12.733. Cara, sério, eu fiquei umas 2 horas e meia gravando 3 vídeos. Pra quando eu fui ver, meu microfone estava desligado, não gravou nada. Então, deu uma vontade de chorar enorme. Olha, chegou de novo na casinha dele. Aê. Bom, casa sem mobília. Infelizmente, como já tinha sido da primeira vez. Oh, tristeza. Tem que mobiliar tudo isso aqui, rapaz. Mas pelo menos sobrou um dinheirinho bom até pra poder mobiliar essa casa. Acho que agora tá bom. Ele recebeu o computador? Não. Ok. Bom, a casa até que tá boa. Tá legalzinha. Bem interessante. Eu tô usando uns mods que ele muda a água. Daqui eu acho que não vai dar pra ver. É, não vai dar mesmo. Por causa que o The Sims 2, os mapas são bem coisadinhos. Enfim, aqui tem até um laguinho, só que ele não carrega muito bem, ele fica bem ruimzinho a qualidade. Vou esperar o tiozinho do computador chegar aí. Aproveita que ele já recebeu o jornal pra procurar um emprego. Batedor de carteira, 196. 148. Professor de aeróbica, tá bom. Ó, o tiozinho do computador chegou aí. Rapaz, eu queria que na vida real fosse assim. Tipo, você acaba de se mudar, chega um tio falando: ô, te dá um presente, te dá um computador. Mano, eu tava muito feliz. Cachorro aí, parecendo um povo estranho. Olha lá, o cachorro quis avançar na velha. Coisa boa. O que ele tá fazendo da vida? Ah, já tá usando o computador novo dele.
recebendo visitas. Titânia, Celina Salles, Nerley, não sei o que. Que é isso na cara dessa mulher? Que é isso aqui na cara dela? Ué. Tá com a cara pintada. Entendi, mas tá bom. Cumprimenta, cumprimenta, cumprimenta. Faz amizade com esse povo aí. Se pá, eu acho que ele já... Não, não deu conta. Essa daqui tá indo embora. Ele gostou dela. Tá seduzida, ver se dá certo. Será que vai dar certo esse relacionamento? Se der certo, meu amigo. Primeiro vídeo aí não deu certo, não. Enfim, essa mulher que vai dormir. O que ele precisa pra poder melhorar? Precisa melhorar o físico. Então eu vou comprar. Ver se eu tenho uma grana pra comprar um aparelho de ginástica. Tudo 900. E acabou o dinheiro. Putz. Maluco. E agora? Agora sim, acabou de vez o dinheiro. Melhorar logo esse físico dele. Que é garantia de... Já conseguiu melhorar a habilidade. Ah, cigana casamento, ela tá aqui. Fazer logo amizade com a cigana casamenteira. Vejo encontros escuras. Dá todo o dinheiro pra ela. Enfim, ele tá fedendo. O encontro dele tá ok. Vai tomar uma ducha. Que é garantia de... De dar certo esse encontro. E o cara não... Mano, o cara tá podre. Não toma um banho nem nada. Vai acabar perdendo esse encontro. Cadê a mulher? Cadê? Não, vamos conversar, papear. Melhorar esse encontro, pelo amor de Deus. Vai dar, vai, vai. Não vai dar certo. Ele perdeu ela. E foi-se. Não, mano. Torramos todo o dinheiro. E a mulher foi embora. Enfim, já vai chegar a hora dele ir pro trabalho. Até ele. Pra preparar alguma coisa de comida. Ir pro trabalho. Perdeu a carona. Não. Vai ter que ir caminhando pro trabalho. Perdeu a carona. Perdeu também a
negócio aqui, os temores dele. 1.500 pontos de inspiração. Aproveita também na hora que ele chega, já recebe o correio. Já vem conta, mano, acabou de... Sam está no meio de uma aula, passando no alongamento para os exercícios aeróbicos, quando sente uma pontada no tornozelo. Ele não tem certeza se a dor foi apenas algo passageiro ou uma lesão verdadeira. Seus alunos estão empolgados e prontos para continuar. Sam deve continuar ou interromper a aula. Continua. Decide seguir em frente com a aula. Os exercícios aeróbicos começam bem, mas a pontada de seu tornozelo aumenta a cada passo. O esforço fez com que a lesão piorasse muito e Sam não consegue sequer deixar a sala de aula, caindo no chão por causa da dor. O pânico se espalha entre os alunos. Após a aula, o chefe de Sam insiste para que ele deixe o trabalho e fique em casa permanentemente. Mano, esse cara tá muito azarado. Que acontece? Perdeu já o primeiro emprego. Ah, não. Perde o emprego. Vai pro primeiro dia de trabalho e perde o emprego. Meu amigo, esse cara azarado de um nível. Vou procurar um tesouro aqui pra ver se pelo menos ele dá sorte, mas eu tenho certeza que ele vai achar esgoto. Encontrou um velho e puido que parece levantar. Três lagos foi colocado no seu inventário, tá? Procura mais um tesouro. Achou um foguete. Encontrou um garnizé. Já botar ele pra pagar essas contas? Porque... Nossa, que conta, cara! Eu tô aqui com essas luzes automáticas, ué. Você é doido, tio? Que é isso aqui? Um mapa de três lagos. Pode ser que realmente seja um tesouro. Vamos botar ele pra ver esse mapa. Ah, ele melhora a habilidade de pintura. Que triste, achei que dava pra ir pra algum lugar. Enfim, vamos ver se ele acha algum outro emprego. Aproveita aqui e procurar um emprego. Se ele acha alguma coisa melhor. Ah não, meu filho, para com isso. Eu jurava que eu tinha... Ah, ele tá de mau humor. Ai, vamos tentando fazer algumas outras coisas aqui pra ver se... Se ele melhora. O cara tá pra morrer de fome, meu amigo do céu. O cara tá na merda mesmo, hein? Tá na lombra braba. Mais uma tigela, vai ter que ser três tigelas. Maluco, eu esqueci de botar a pia aqui. Agora que eu fui perceber isso. Eu sou muito besta. Porra, minha pia cara do caramba. É doido, larga a mão. Deixa eu ver alguma coisa que tem pra vender aqui. Não tem nada. Pior que não tem nada. Mesmo assim. Uma segunda casamenteira falando com ele. Já boto pra dormir também. Só assim pra ver se ele dá uma melhorada. Porque, meu amigo, esse cara tá numa maré de azar.
travar isso aqui, ué. Habilidade que ganha bastante coisa. Bom, eu acho que eu vou encerrar esse vídeo por aqui. A gente dá continuidade no próximo episódio. Se você gostou, deixa aquele like e se inscreve no canal se você não for inscrito. Ativa o sininho para receber as notificações. Indique esse canal para um amigo seu, esse vídeo, qualquer coisa aqui do canal, alguma coisa que você tenha gostado e, enfim, indica para algum amigo, recomenda para vários amigos, se possível. E isso vai me deixar muito feliz, porque eu quero dar continuidade nesse canal, por mais que eu esteja tentando há muitos e muitos anos. E é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Um forte abraço a todos e falou!